Pense num cara mamado que foi preso logo depois de provocar um acidente na região da rodoviária. Ele bebeu todas, foi dirigir e bateu um carro contra o outro. O acidente aconteceu na Avenida 10 de Dezembro, próximo ao terminal rodoviário, e deixou uma pessoa ferida, Jéssica Nair Venâncio, de 20 anos de idade. Ela encontrava-se deambulando já dentro de uma residência ali, onde foi acolhida pelos populares ali, o pessoal da residência, mas estava com ferimentos leves, né? Porém, estava com uma dor nas costas ali, uma colisão, teve uma contusão nas costas e na região do peito, onde ela foi projetada, porque ela informou que estava sem o cinto de segurança. Aí achamos por melhor acabar imobilizando ela e colocando na prancha. Mas veio andando para a ambulância. Os dois veículos bateu ali, depois ela não soube informar ao certo o que teria acontecido. Pelos danos no veículo ali, acabou tendo bastante sorte, não tem um ferimento mais grave. Trouxemos aqui para o hospital, agora está a carga da equipe médica. O motorista que provocou o acidente, Severino Lopes da Silva, de 46 anos, foi encaminhado à 10ª Subdivisão Policial e autuado em flagrante pelo crime de embriaguez ao volante. E aí aquele negócio, né? R$ 1.200 de fiança, se não tem dinheiro para pagar, fica lá, depois vai ter que pagar a fiança em nível de justiça. Tem que pensar para fazer besteira, tem que ver que beber e dirigir não dá certo. A gente está enjoado de falar isso aqui. Agora, acontece por quê? Porque a lei é muito mole. Porque você tem um bando de gente lá em Brasília que tá doidinha para sair do Congresso Nacional e tomar um goró nas boates, naquelas verdadeiras zonas que são montadas em Brasília, debaixo dos hotéis de luxo. Tô falando que eu conheço. Aí os caras morrem de medo de endurecer a lei e serem flagrados na blitz. Como, aliás, a gente tem até pré-candidato a presidente da República que se recusou a fazer o teste do bafômetro, como a gente diz popularmente. Por isso que o pessoal dirige, sabe que vai dar muito pouca coisa. E o delegado meteu a caneta com vontade no valor da fiança, né?